Olá a todos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês uma surpresinha que eu vou fazer pra Júlia, né? Porque ela adora estar sempre escrevendo pra família toda, gente. Ela é super carinhosa, é um amor, né, minha filha? Não é porque minha filha não, mas é um amor de pessoa. Mas hoje eu resolvi fazer uma surpresinha pra ela, né? Vou mostrar pra vocês, olha aqui. Olha, tá vendo? Mochilinha pra ela, né? Aqui é um bilhetinho que eu fiz, olha, super fofo pra ela, né? Mais um ciclo da vida dela. Muito fofa, né? Ó, agora eu vou embrulhar no papelzinho de presente. Vou embrulhar. Presente é presente, né? Tem que ser embrulhado. Quem não adora receber alguma lembrancinha, né, gente? Presentinho, né? Todo mundo adora. E hoje eu resolvi presentear a minha pequena. Como tá iniciando um novo ciclo aí da vida dela, né? Agora ela vai começar a catequese, né, gente? Tá vindo umas mudanças aí na vida dela. Então, eu quero dar um agrado pra ela se animar um pouco, né? Mas é uma delícia receber qualquer lembrancinha, né? Vou filmar pra vocês a reação dela, tá bom? Tá aqui na sala, né? Bem pertinho, quando ela chegar, visualizar, né? Porque ela já vai chegar. De quem é esse presente, né? Pequena já chegou, ó. Vou deixar bem aqui pra vocês verem ela chegando e pegando o presente. Viemos aqui na UBS tomar a segunda dose, né, da vacina. Agora vamos lá. A Juju vai tomar a segunda dose da vacina, né, Ju? Bora lá. Pronto. Agora a Julinha já tá com certificado, olha lá. Chegamos agora, né, do posto de saúde. A Júlia tomou a vacina, a segunda dose, né? E aí, doeu? Um pouco. Um pouco e mexeu na cabeça? Ai, Jesus. Doeu. Doeu só um pouquinho, uma picadinha de nada, né? Ainda bem que já tomou a segunda dose, né? Tá mais protegida. E a gente aguarda aí, eu acho que a terceira dose vem por aí, tá, gente? E assim a gente encerra o vídeo de hoje, tá bom, gente? Espero ver vocês no próximo vídeo. Fique com Deus e até lá. Tchau!